Pois bem, senhores, estamos de volta para mais uma e hoje a gente vai falar um pouco sobre probabilidade bayesiana, inferência bayesiana, usando o teorema de Bayes, ok? Que vai precisar disso para. Já terminou a revisão, agora já estamos na matéria para valer. Então, prob bayesiana. Prob não, inferência. Inferência. Seguinte. Todos vo Ah, tá bom, já sei. Dropboxes full. É, todo mundo já ouviu falar aqui de probabilidade condicional? Eu vou falar, vou só dar uma revisada rápida e aí usar ela no teorema de Bayes. Seguinte, probabilidade condicional é o seguinte, um jeito bem intuitivo de você colocar isso. E agora, por enquanto, eu não estou fazendo diferença entre variável discreta e variável contínua, então não estou fazendo diferença entre histograma e curva contínua, ok? Estou falando de, genericamente, abusando da licença poética aqui um pouco, serve para os dois, nós vamos chegar nisso, mas por enquanto vamos ficar com a variável discreta, probabilidade mesmo, depois você vai ver que se aplica a densidade também. Então, probabilidade de acontecer A, um evento qualquer A, e acontecer B ao mesmo tempo. Aconteceu os dois. Na verdade, não precisa ser ao mesmo tempo. Aconteceu os dois. Pode ser vista como a probabilidade de acontecer A vezes a probabilidade de acontecer B, sabendo que A já aconteceu. Mesmo que não sejam coisas alinhadas no tempo, mesmo que sejam eventos que não têm nada a ver temporalmente, você pode só mentalmente, só para um argumento lógico aqui, dizer que essas coisas acontecem no tempo. Então, a probabilidade de acontecer A e B ao mesmo tempo seria como se fosse a probabilidade de acontecer A e acontecer B sabendo que A aconteceu. Isso seria a probabilidade de acontecer A e B ao mesmo tempo. Se a probabilidade de acontecer. Só fazer um parênteses aqui no cantinho, fazer de outra cor para ficar didático o parênteses. Fazer mais escuro. Se probabilidade de A. Se B não tem nada que ver com A, probabilidade de. Não, desculpa. Estamos fazendo B. Probabilidade de B. Sabendo que já aconteceu A, se o A não tem nada que ver com B, isso aqui vai ser. Desculpa. Vai ser a probabilidade de B, certo? Quando o A não tem nada que ver com. Não muda nada, aconteceu A ou não. Corinthians vai ser campeão dado que choveu ontem, não tem nada a ver uma coisa com a outra, entendeu? Em princípio. A menos que tenha um jogo. Bom, enfim. A menos que seja a final e o jogo tenha a ver com a chuva. Mas a moral da história é que uma coisa não tem nada a ver com a outra, causalmente. Então, se esse não tem nada que ver com esse causalmente, a probabilidade de B dado A é igualzinho à probabilidade de B, tá? Mas em geral não é assim. Vamos supor que em geral existe uma relação entre eles e você pode escrever a probabilidade de A intersecção B como a probabilidade de A vezes acontecer A e acontecer B sabendo que A já aconteceu. Do mesmo jeito, você pode escrever a mesma probabilidade de acontecer A e B ao mesmo tempo, como ele não tem ordem temporal aqui, a gente só separou em antes e depois temporalmente, só para facilitar nosso entendimento. Do mesmo jeito que eu posso colocar a probabilidade de acontecer B, dado que aconteceu A, antes, temporalmente falando, eu posso escrever que a probabilidade de acontecer A e B ao mesmo tempo, a probabilidade de acontecer B e. Vezes a probabilidade de acontecer A, dado que B já aconteceu. Tudo bem? São dois jeitos de fazer a mesma coisa. De novo, eu estou falando de coisas que não acontecem uma depois no tempo, e só estou separando esse acontecimento no tempo um depois do outro para facilitar o nosso entendimento. É um argumento lógico. Justamente porque não tem essa de um aconteceu antes do outro, que eu posso escrever tanto assim quanto assim, né? Porque se o A tem que acontecer antes do B, isso aqui não faz sentido, certo? Tudo bem? Temporalmente, mas aqui é um argumento lógico. Mas se essa parte aqui é igual, se essas duas partes são iguais, então essas duas são iguais também. Então eu posso igualar esse com esse. P de A vezes P de B dado A é igual a P de B vezes P de A dado P, certo? Igual, usando esse que é comum, eu igualei os dois. E agora eu posso jogar para lá, jogar para cá. Tanto faz um lado do outro, mas eu vou deixar o P de B dado A é igual a P de B vezes P de A dado B. Ops, ficou feio, espera aí. A dado B dividido por P de A. E esse é o teorema
De Bayes. A regra de Bayes, né? Porque para ser um teorema tem que ficar um... Vou apagar isso. Vou botar regra de Bayes para não ficar... Regra de Bayes. É só isso. É um jeito esperto de você inverter a ordem das coisas, de uma, das probabilidades, conhecendo uma coisa, você saber sobre outra, em geral essa aqui que é de interesse, com base no contrário, nessa probabilidade aqui e algumas outras probabilidades de acontecimento sem você ter observado nada. Eu vou explicar um pouco melhor isso. O que quer dizer isso que eu estou falando? Essa aqui é a regra de Bayes. Deixa eu dar um exemplo para ficar um pouco mais claro. Isso aqui é genérico, funciona para probabilidades genéricas, A e B, eventos quaisquer, mas onde que a gente aqui em reconhecimento de padrões vai precisar de coisas desse tipo? Onde que a inferência bayesiana, usando esse fato das probabilidades, entra? O legal é você fazer o seguinte, você tem a probabilidade de uma hipótese. Você quer, qual é a probabilidade de existirem gnomos? Dado que eu observei algum tipo de dados é feio, dado um conjunto de observações, tá bom? Dado é esse treco aqui, dado significa given. Qual é a probabilidade da hypothesis given some observations? A probabilidade da hipótese dado observações. Então, dado que eu observei uns barulhos no teto, no sótão, uns barulhinhos, não, dado que eu observei que está sumindo o refrigerante da geladeira, sei lá, qualquer coisa desse tipo. Eu observei isso. Qual é a probabilidade da hipótese os gnomos existem serem verdadeira? É isso que você quer descobrir. Mas em geral você não tem isso. Em geral o que você tem é qual é a probabilidade se o mundo funcionasse do jeito que eu penso, quer dizer, se existissem gnomos, então, suponha por um momento que existem gnomos, suponha por um momento que a minha hipótese é verdadeira, qual é a probabilidade de eu observar o refrigerante sumindo? Ou os barulhos no sótão, ou qualquer coisa desse tipo. Supondo que o mundo é do jeito que eu estou pensando, qual é a probabilidade de observar isso? Isso, em geral, você tem. É um modelo, mas eu vou mostrar daqui a pouco exemplos concretos. Primeiro eu estou falando só no abstrato, daqui a pouco nós vamos fazer um exemplo mesmo. Com moedas, afinal, moedas são a nossa vida, não é mesmo? Só que vão ser moedas esquisitas. Bom, isso aqui, seguindo, se eu for seguir a regra de Bayes aqui, e eu souber, se eu fingir que eu sei como o mundo funciona, eu posso calcular a probabilidade de ter observado o que eu observei, eu coloco, esse aqui faz o papel desse cara aqui, vezes a probabilidade de da minha hipótese ser verdadeira. Qual é a probabilidade do mundo funcionar desse jeito que eu acho que ele funciona? Dividido pela probabilidade de observar o que eu observei. Basicamente, você vê que é a regra de Bayes aplicada. É isso aqui que é interessante para a gente em reconhecimento de padrões. Porque a hipótese... tudo bem, essa do gnomo foi chutando o pau da barraca, mas a hipótese pode ser uma coisa mais simples, como, por exemplo, o meu dado pertencer a uma certa classe. Isso é uma hipótese mais razoável. E depois a probabilidade de eu ter observado pontos naquela classe. Essas coisas são coisas que você pode estimar. Isso aqui é alguma coisa que você pode fazer um modelo probabilístico para tentar entender. Usando esses três ingredientes, você chega na probabilidade do que você... Qual é a probabilidade de existir gnomos, dado que eu observei o refrigerante sumindo? Tá, esse é um exemplo. E o legal é justamente tentar estimar qual é a probabilidade de uma classe, dado algumas observações experimentais. Tudo bem? Isso é um exemplo típico de como é... Para que, que a gente usa isso aqui? Isso aqui é um fato genérico das probabilidades, vale sempre... E a aplicação dele em inferência é essa aqui embaixo. Você tentar fazer afirmações probabilísticas sobre alguma hipótese específica. Tudo bem? Para não ficar muito abstrato, vamos fazer um exemplo. Antes de fazer o exemplo, deixa eu te contar, sem demonstrar, que isso que vale para probabilidades discretas, do jeito que a gente estava vendo, com histograma, lembra disso? Com distribuição discreta, vale também no contínuo. Então, só que no contínuo, em vez de ser probabilidade, você está falando das densidades de probabilidade. Aquelas... Fala, dúvida. Isso aqui é a regra do Bayes, né? Sim. A gente usa ela no final para inferir alguma coisa, dado que a gente observou. Sim. É, por exemplo, na probabilidade simples que você falou na aula, você pega o que você observou e divide pelo total de possibilidades. Na probabilidade simples, está falando a probabilidade de acontecer A. Número de eventos de interesse
esse sobre verdade total. É isso que está falando. Mas qual que vai ser a diferença entre eles? A diferença disso para isso? É. Ó. Vou colocar uma... de forma intuitiva é o seguinte. Quando você faz isso, você tem um conjunto das coisas que podem acontecer. E aí aqui é o conjuntinho das coisas que te interessam. Certo? E a probabilidade, bem de forma simples, entre aspas, intuitivamente, a probabilidade de acontecer as coisas que te interessam é esse voluminho aqui, essa áreazinha aqui. Certo? Área generalizada. Essa hiper área aqui. É a probabilidade das coisas que te interessam. Quando você está falando de dado que, é como se eu estivesse falando assim, sabendo que já aconteceu alguma coisa, então que o meu mundo já não é mais tudo isso aqui, mas que ele é isso aqui, qual é a probabilidade das coisas de interesse? Ela muda, tá vendo? A área... Bom, nesse caso não dá para perceber, deixa eu fazer outro. Vamos supor que as coisas... Sabendo que já aconteceu isso, então você restringe o seu mundo total, que antes era tudo isso, há apenas isso. Agora, a probabilidade de acontecer o seu caso de interesse é bem diferente do que era antes, tá vendo? Porque relativo ao universo conhecido, os casos de interesse agora são muito mais do que antes, percebe? Então, quando você fala assim, eventos de interesse sobre o total, quando é todo o total do universo, ele vai até aqui. Tudo que pode acontecer. Quando você fala que já não é mais tudo que pode acontecer, mas sabendo que alguma outra coisa já aconteceu, ela restringe o espaço de possibilidades total para, vamos supor, só essa caixinha aqui. E aí o peso relativo das coisas que te interessam nessa caixinha aqui muda completamente. Nesse exemplo aqui, a probabilidade de acontecer o que você quer ou o que te interessa é muito maior do que antes. Faz sentido o que estou falando? Uhum. Melhorou? Isso é uma intuição. Essa intuição pode ser matematizável em termos de integrais super nada a ver e abstratas de conjuntos nada a ver. Mas a intuição é a mesma. De que quando você faz dado que, você está dizendo que você não está mais... Probabilidade de A e probabilidade de A dado B. Aliás, dá para entender agora, quando B não tem nada a ver com A, é como se você estivesse desenhando... Deixa eu fazer outro para não ficar zoado. Espera aí. Deixa eu fazer de novo aqui. Então você tem lá o mundo todo, de tudo que pode acontecer, e aqui estão as coisas que te interessam. Sei lá por que motivo, é isso aqui que você quer saber qual é a probabilidade de acontecer, essa parte. Se o B não tem nada a ver com A, a hora que você fala, olha, B aconteceu, então você está dizendo que o mundo agora é esse aqui. Ou seja, ficou igualzinho como estava antes, percebe? O peso relativo das coisas que te interessam no total continua o mesmo. Em outras palavras, saber que B aconteceu não faz a mínima diferença para você, para mudar a probabilidade desse negócio aqui. Agora, se você sabe que A e B estão relacionados e quando acontece B já não pode ser mais qualquer coisa, porque acontecer B significa que aconteceu alguma coisa nessa região aqui, o peso relativo do que você queria em frente ao total diminui, e nesse caso diminui para mais. Não é necessário... Tá, isso foi um... Eu desenhei aqui, não precisa ser para mais, pode ser que o seu caso de interesse faça assim. E aí ficou pior do que estava antes. Então, probabilidade de você... Dado que você não ganhou nenhuma até agora, a probabilidade de você ser campeão vai diminuindo, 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 entendeu? Então vai ficando cada vez menor o evento ser campeão, já dado que você não ganhou nem na primeira, nem na segunda, nem na terceira, entendeu? Então, no desenho que eu fiz aqui pode te dar a ilusão irreal de que vai sempre melhorar. Não é verdade. Foi só um exemplo que eu pus aqui que melhorava, mas não vai sempre melhorar. Sempre dá para ficar pior. Você sabe muito bem disso, não é verdade? Isso devia ser um teorema. Faz sentido? Melhorou ou não? Posso ir em frente? Então tá. Essa é a noção intuitiva de probabilidade condicional. O que esse cara está fazendo aqui é basicamente isso. Ele está fazendo isso que eu acabei de falar intuitivamente, matematicamente. Ele está descontando, tá vendo? Ele está calculando a probabilidade de acontecer o que você queria. Na verdade, eu vou fazer diferente. Lembra que eu defini aqui em cima isso aqui? Deixa eu pegar isso aqui. Para fazer isso que eu falei intuitivamente, eu vou fazer matematicamente aqui embaixo. Ó.
Se eu pegar e jogar esse cara aqui pra lá. Não, não vai dar certo, peraí. Tudo isso é preguiça de escrever de novo, velho. Se eu pegar esse cara aqui e jogar pra lá, continua sendo a mesma coisa, certo? E a noção intuitiva aqui é exatamente essa, ó. Probabilidade de acontecer A e B descontando a probabilidade de já ter acontecido A. É justamente essa noção de você mudar o espaço original, que era esse azul, para um outro diferente, que é o vermelho. É esse desconto, tudo entre aspas aqui, descontando quando você divide pela probabilidade de acontecer justamente. Você está fazendo com que esse cara seja reescalado para a probabilidade de acontecer justamente do mundo ser restrito a esse vermelho em vez do azul. Matemática, essa ideia intuitiva que eu estava querendo te passar, matematicamente é isso aqui. Tudo bem? Beleza? Bom, então vamos em frente. Onde que eu estava? Estava aqui, né? Aí eu quero dar agora um exemplo mais concreto para a gente ver isso aqui funcionando, tá? Vamos supor a boa e velha moeda. Porque a gente não tem originalidade, a gente só sabe mexer com moeda, certo? Não, moeda não, dados. Vamos mexer com dados. A gente não tem mais nenhuma ideia melhor, então vamos fazer dados. O dado podia ser um paciente? Podia. Podia ser a probabilidade dele ser doente? Por que não? Podia ser uma tabela? Podia ser proporções? Podia. O que importa é que você tenha uma proporção, um número de coisas de seu interesse e coisas que não são de interesse. Por exemplo, pagou e não pagou. Morreu ou não morreu? Passou ou não... Não, esse é melhor não. Porque esse pode dar polêmica. Vamos fazer uma coisa sem polêmica. O dado é sem polêmica, porque ele é abstrato. O que importa é um evento que tem uma probabilidade de acontecer. Certo? E aí, quando você joga esse dado várias vezes, ou quando você pega vários pacientes, ou quando você faz vários experimentos genéticos para ver se tem mutação, quando você faz alguma coisa abstrata que é uma sequência de experimentos onde só uma das coisas, só uma das possibilidades é a que te interessa, nesse caso aqui você sabe que é 1/6 porque é um dadinho, mas se fosse duas faces, tem uma probabilidade P de acontecer o que você quer, certo? Se você joga, se eu soubesse o P, se eu sei que o P é, nesse caso, 2/6, que é um dadinho. Eu sei que P é igual a isso. Se eu sei que a probabilidade é 2/6, eu posso perguntar para você, qual é a probabilidade de eu jogar esse dado 10 vezes e obter 5 faces azuis? Posso te perguntar isso. Posso. Eu jogo 10 vezes... Eu quero que dê 5 faces azuis, sabendo que eu joguei 10 vezes e sabendo que a probabilidade é igual a 2/6. Posso perguntar isso? Posso. Esse é o caso fácil. Esse é o equivalente a... Supondo que eu sei como que o mundo funciona, eu sei que a probabilidade do dadinho é 2/6. Eu sei. Suponha que eu sei isso. Qual é a probabilidade de eu ter... jogar 10 vezes e sair 5 azuis. Esse é o que a gente faz nos cursos básicos. Mas o legal não é isso. O legal é você ver, o legal mesmo é você ver, o cara te falar que tem 10 pacientes e 5 deram faces azuis. Pacientes azuis, sei lá. E aí você descobrir qual é a probabilidade dele ser azul. Isso que é legal, fazer a volta. A volta que é legal, qual é a probabilidade? Você quer saber a densidade? Na verdade não é mais probabilidade. Eu quero saber qual é a função de probabilidade de P, dado que eu vi 5 de 10. É isso que eu quero, é isso que eu quero. Mas não é isso que eu tenho. Percebe? Eu quero chegar aqui, eu quero ver 5, eu quero jogar 10 vezes, dessas 10 eu ver 5. E saber qual é a probabilidade. Nesse caso intuitivo, você sabe que tem que ser alguma coisa em torno de meio, certo? Porque se eu joguei 10 e 5 dessas daí deram o caso de interesse, o paciente azul, da face azul, paciente com a face azul, pronto. Para ficar realmente nada a ver. Você espera que seja um número aqui, que seja da ordem de meio, mas não é meio perfeito. Porque pode ser meio, mas pode ser um pouco menos, pode ser um pouco mais. Você só conseguiu 5, porque 10 é pouco. Se você jogasse 100, talvez em vez de 5, você conseguisse 43.
Aí já não é mais meio, percebe? Então, na verdade, você vai estimar o seu P com base... Vai ser uma inferência sobre a probabilidade de aparecer. Aqui no caso do dado, a gente imagina um dado, a gente joga ele, você sabe que tem que dar, mas se for um paciente, não tem dado nenhum, certo? Então, você quer justamente descobrir qual é a probabilidade dele ter faces azuis. Faz sentido o que eu estou falando ou não? Mais ou menos? É isso que a gente quer, mas a gente não tem isso. Só que, olhando... Já vou contar o fim do filme logo. A gente quer isso dado isso, só que a gente sabe isso dado isso. Se a gente usar a regra de Bayes, a gente pode inverter, porque a gente sabe isso. Se a gente der um jeito de conseguir esses dois, a gente chega nisso. É isso que eu quero fazer agora. Se a gente estudar um conjunto de pacientes, eu quero saber qual que é a chance desse conjunto deles desmarcar uma cirurgia marcada. Ele já quer aplicar no trabalho dele. É bem isso mesmo. Na verdade, eu gostei desse exemplo. Vamos continuar com ele. Qual é a probabilidade do paciente desmarcar uma consulta marcada? Ótimo. Para não dizer que não tem exemplos em gestão em saúde, que é tudo bioinformática. Que é mais legal, mas tudo bem. Vamos fazer gestão em saúde. Vamos ganhar dinheiro. Qual é a probabilidade? Porque se eu souber essa probabilidade, eu posso fazer overbooking, né? Eu posso marcar mais gente do que cabe no horário do médico, rezar para não aparecer todo mundo, porque senão vai atrasar, não é verdade? Mas se você, em termos de plano de saúde, que é uma coisa grande, cheia de gente, em geral você vai acertar. Um outro dia, por Murphy, na sua vez, vai aparecer todo mundo, mas em geral você vai acertar. Então você pode ter uma estimativa de quantos a mais você pode marcar, porque você sabe qual é a probabilidade de nego faltar, sem avisar. Faz sentido? Gostei desse exemplo. Vamos em frente. Então é exatamente isso que eu quero. Eu quero a probabilidade de nego faltar, mostrar sua cara azul e não vir no dia da consulta, tá bom? Marcada. Olhando só a estatística do passado, de X de N grandes consultas, X pessoas não apareceram, vamos estimar essa probabilidade. Tudo bem? Gostei desse exemplo. Vou fazer esse exemplo. Ó. Só que eu não tenho isso. Se eu soubesse que a probabilidade de nego faltar é 2/6, não, mas aí é muito, né? 2/6 para faltar é muito. Vamos supor que é 10%. Tem uma chance de 10% de nego marcar e não vir, tá bom? Pode ser? 10%. E eu vou definir um conjunto total de 1.000 consultas. Qual que é a probabilidade de... 20 pessoas não aparecerem, para ficar bem especificado. Probabilidade de cada um não aparecer, de cada pessoinha não aparecer é 10%. Eu tenho 1.000 consultas marcadas, qual que é a chance de eu ter 20 vagas, 20 encaixes? Vamos calcular essa probabilidade. Essa é fácil, por quê? Porque você vai jogar essa moeda, esse dado, 1.000 vezes. Qual é a probabilidade do primeiro não aparecer? P, que no nosso caso é 0.1. Qual a probabilidade do segundo não aparecer? P. E qual a probabilidade do terceiro não aparecer? P. E qual a probabilidade do quarto não aparecer? P. E qual a probabilidade do vigésimo não aparecer? P. Esses são os que não apareceram. Agora, todos os outros têm que aparecer. Então, qual é a probabilidade do próximo aparecer? 1 menos P. O 21, deixa eu escrever aqui em cima. Esse é o 21. Esse é o 1, esse é o 2, esse é o 3, até que chega no 20. Esse é o 21. Qual é a probabilidade do 22º não aparecer? 1 menos P. De não aparecer é P. De aparecer é 1 menos P, que é 90% de chance dele aparecer. E assim sucessivamente até chegar no último dos mil, que é esse cara aqui, 1.000. A probabilidade... de eu ter 20 encaixes. 20 encaixes. Sabendo que a probabilidade de cada um não aparecer é 10%, em 1.000 consultas, vai ser esse monstrinho aqui. Mas espera aí, senhor. E se o primeiro aparecer e o segundo não aparecer? Como assim? Ah, e se for assim, ó. O primeiro aparece. E o segundo não aparece. E o terceiro não aparece. Sucessivamente até o 20º não aparece. Aí, o primeiro não apareceu, mas para dar os 20 no total,
o 20, se o primeiro não apareceu, o 21 tem que aparecer. Então esse aqui vai, vira... não, desculpa. São 20 que não apareceram. Então se o primeiro apareceu, o 21 tem que não aparecer. Então o 21 vira P. E o resto continua tudo igual. 1 menos P até o final. Isso também é a mesma probabilidade, não é? Dá na mesma, certo? Tem mais. E se o... sei lá. E se o, esse aparecer, esse não aparecer, mas o próximo aparecer, e o outro não aparecer, e o outro aparecer, e não aparecer, e as combinações possíveis aqui. Então você tem várias combinações possíveis do seguinte fato. P vezes P vezes P vezes P vezes P. 20 vezes. Vezes... 1 menos P vezes 1 menos P vezes 1 menos P vezes 1 menos P vezes 1 menos P. 1000 menos 20 vezes. Certo? Essa aqui é a probabilidade de um desses casos, mas a gente sabe que tem vários desses aqui, certo? Pode ser esse, pode ser esse, pode ser esse. Eu vou colocar aqui vezes C grande, onde C grande é o número de vezes, é o número de possibilidades, todas as combinações possíveis deste caso aqui, tudo bem? Nesse momento não importa quanto é esse número, lembra da escola? Combinação N a N, blá blá blá, que você pode descobrir quantas... Nesse momento, não, aliás, faz parte da ementa de fundamentos de matemática, sim, mas e daí? Mas enfim, vamos voltar, if you know what I'm talking about. Mas, não, pelo jeito não. Então é um número qualquer aqui. Um número qualquer não, um número bem especificado, mas que agora não vem ao caso. Vou chamar de Czão constante, tá bom? Beleza? São todas as possibilidades. Isso aqui é a probabilidade de ter 20 vagas, 20 encaixes em 1000 consultas, se a probabilidade fosse 0.1. Mas aí que está o problema. Eu não sei qual é a probabilidade. Aqui eu estou supondo que é 0.1. Eu não sei qual é a probabilidade. O que eu quero descobrir é justamente qual é a função, nesse caso, porque é uma probabilidade contínua. A probabilidade é um número que pode ir de 0 a 1 continuamente. Então, não é discretinho, bonitinho. É uma função, é uma curva contínua que vai de 0 a 1, tudo bem? Por isso que eu já estou colocando função de densidade de probabilidade, não a probabilidade em si. Se fosse discreto, aí seria a probabilidade, conforme a gente discutiu na última aula. Então, o que eu quero é isso aqui. Sabendo que tiveram 20 encaixes e sabendo que foram 20 encaixes em 1000 consultas, qual é essa probabilidade aqui? Qual é a função de probabilidade da... É que isso pode confundir um pouco. É a função de probabilidade da probabilidade. Porque a própria probabilidade varia também. Existe uma probabilidade associada à probabilidade. É a probabilidade de alguém não aparecer. Eu quero saber qual é a densidade de probabilidade da probabilidade de alguém não aparecer. Ficou muito confuso isso ou não? Tá, então ela disse que sim. Espera aí. Ficou confuso. O que eu estou vendo aqui é a função de probabilidade da variável probabilidade de um fulaninho não aparecer. Entendeu? Isso aqui é uma probabilidade, mas eu estou vendo a probabilidade da probabilidade. É um número que é atribuído a cada fulaninho. E agora eu quero ver como esse número varia. Eu quero estimar esse número. Tudo bem? Bom, para fazer isso eu vou usar a regra de Bayes, que a gente viu ali em cima. Vou fazer num cantinho de novo aqui. P de A dado B é igual a P de B dado A vezes P de... Quem que vem aqui mesmo? Já esqueci. Muito bem. Então eu vou fazer a mesma coisa aqui. Então, esse é o que eu quero descobrir. Usando o quê? Usando f de x dado p dado n. E esse f, como é discreto, f vira o p, mas eu vou deixar genérico f. Porque a curvinha, no caso particular onde é discreto, recai no caso anterior. O vice-versa não é verdade. De novo. O f, se for discreto, vira p. Lembra disso? Vocês viram isso? Não. A função de densidade de variável... Se a variável for discreta, a densidade de probabilidade da variável é aquela probabilidade que a gente está vendo, o histograma. O que a gente fez nas últimas aulas foi pegar um que era discreto e forçar a barra até ele virar contínuo. Lembra disso?
Isso é mais difícil, entre aspas. Precisa de cálculo, precisa de limites. Blá, blá. O contrário é fácil. Você tem uma, se você finge que ele é discreto e descobre que ele é contínuo, é só você fazer uma escadinha. Não, não. Se você finge que ele é contínuo e depois descobre que ele... Finge que é uma curva e descobre que ele é discreto depois, você faz a curva ser assim, uma escadinha e pronto. Tudo bem? Esse contrário é mais fácil. Então eu vou deixar todos de forma contínua, com F, e assumir que F, no caso particular onde é discreto, se transforma em P grande. Tudo bem? Tá. Vezes o quê? Quem que vem aqui agora? Se eu, então, esse aqui eu sei calcular, é esse monstrinho aqui. Você vê que vira função de P. Tá vendo? É uma função de P. A gente já vai chegar lá. O que, que eu preciso agora aqui? Eu preciso do F de A. E o que, que é A? É F de P dividido por F de... B, na verdade, é X, então. Ah, não, desculpa. X dado N. X e N, na verdade. Eu posso até fingir por um momento que esse N é fixo, não vai mudar e não precisa mais carregar. Porque isso aqui se aplica a variáveis aleatórias. Mas se o N for fixo, é 1000 e acabou, ele não muda mais. Então não tem nenhuma inferência sendo feita sobre N. N está fixo. Posso até apagar aqui e não carregar ele mais para não ficar complicada a notação. Posso até fazer o seguinte. Vou fazer que é F de P dado X, que é o que está importando, sabendo que N é sempre 1000. O X muda, depende. Num mês é 20, na outra... no outro plano de saúde é 30, isso muda. Mas o N a gente fixou como 1000, para ser uma unidade de constante, para a gente estimar esse valor. Então, não vou nem escrever mais aqui. Ficaria F de X dado P, vezes F de P, dividido por F de X. Bom, esse aqui eu tenho. Esse eu tenho. É esse cara aqui. Certo? Eu sei falar assim, se eu soubesse como o mundo funciona, eu sei qual é a probabilidade de ter x igual a 20 cancelamentos. Certo? Se eu soubesse como o mundo funciona, eu sei que ter 20 cancelamentos significa... Posso, em vez de fazer o produtório de i indo de 1 até 20, que é p vezes p vezes p, posso fazer p elevado a 20 logo de uma vez? Porque é o mesmo p, então... Porque em problemas sofisticados o p muda. O P pode ser função da faixa, por exemplo, pode ser função da faixa etária. Crianças nunca cancelam, mas adultos às vezes cancelam. Velhinho nunca cancela, sei lá, uma coisa desse tipo. Pobre nunca cancela, rico sempre cancela, sei lá, pode ser qualquer coisa desse tipo. Então o P pode variar também. Nesse caso aqui nós estamos considerando todo mundo igual, então é um P só para todo mundo. A probabilidade não depende de quanto você ganha, onde você mora, nesse caso não. Mas poderia depender do tempo, mas nesse caso vamos deixar que não depende, que o P é constante. Então, em vez de escrever esse produtório aqui, eu vou colocar P elevado a X. Vou colocar X assim, para saber que é o X que vai entrar depois aqui. Se for 20 é 20, se for 70 é 70. Agora, no nosso momento, a gente está falando... Isso aqui não existe, tá? Não existe P elevado a X igual a 20. Isso aqui é só... Não, não vou fazer isso, senão depois o nego vai falar que não sei o que eu estou fazendo. Vou botar de outra cor aqui. Pronto. X igual a 20 no nosso exemplo. Tá? Vezes 1 menos P elevado a quanto? Ao resto, né? Você tinha E não, que era 1000. Que não vai mudar, vai ser sempre E não, 1000. Menos o número de pessoas que... cancelaram. Esse é o número de pessoas que não cancelaram. Então é não menos x, certo? Vezes uma constante feia que a gente não definiu ainda, não queríamos definir, deixamos assim mesmo. Vezes f de pzinho dividido por f de x. Isso tudo é o nosso f de p de x, certo? Tudo bem? Só que em geral, a gente não sabe este daqui. Ele é uma constante, ele é fixo. Qual a probabilidade de você obter 20 cancelamentos? Ele é fixo, eu não sei. Então, eu vou fazer o seguinte. Mas ele é fixo, ele é constante, ele não depende de P, tá vendo? Porque é dado X.
Uma vez feito, uma vez dito quantas pessoas cancelaram, dado X, observado 20 pessoas que cancelaram, esse negócio se transforma num número. Eu só não sei qual é, mas ele é um número. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar... Como ele é um número, eu vou apagar isso. E vou colocar ele aqui embaixo como C2. Pronto. Um número que eu ainda não sei qual é. O importante nessa fala... Me perdi. O C era aquela constante que vinha aqui em cima. Que era o número de possibilidades que existem de chegar no mesmo... Tá. É isso mesmo. Que eu não sei, eu até sei calcular, mas nesse momento eu não preciso. E vamos supor que eu não soubesse. É uma constante, um número. Seja lá qual for, é um número. Esse outro aqui, seja lá qual for, é um número também. Então eu vou deixar ele quietinho junto aqui vou deixar eles juntinhos, agrupados aqui. Depois eu vejo isso. Só falta esse aqui. Porque isso aqui não depende de P. É um número observado. Uma vez falado que X igual a 20, ele vale alguma coisa que eu ainda não sei qual é, mas vale e acabou. Certo? Só falta esse aqui. E esse aqui é um dos ingredientes principais da inferência bayesiana. É o que a gente chama de distribuição priori. Que é o seguinte, como você acha que é a distribuição dos P's antes de observar qualquer coisa. Lá em cima no nosso exemplo do universo, blá blá blá, era a probabilidade da sua hipótese ser verdadeira. Em geral, você não tem esse número, mas você tem um feeling. Por exemplo, se eu não faço a mínima ideia, antes de fazer o experimento, antes de observar, eu não faço a mínima ideia de qual que é a probabilidade de alguém faltar, eu digo que pode ser qualquer número, certo? Pode ser, eu posso dizer o seguinte, que Pzinho é um número qualquer entre 0 e 1, que eu não sei qual é. E todos eles são igualmente prováveis, então eu vou colocar uma uniforme. A sua opinião, porque isso aqui é uma opinião matematizada. Antes de fazer o experimento, o que você acha que vai dar P? Sei lá, não sei, não faço a mínima ideia. Então você põe que ele pode ser qualquer coisa igualmente ao longo de todos os valores possíveis, uma uniforme. Mas vamos supor que você já trabalha 10 anos, você chega lá nas atendentes do São Francisco e fala assim, escuta, qual que é a probabilidade em geral das pessoas falam? Ah, doutor, é muito raro faltar alguém. Eu acho que seria alguma coisa entre zero, porque é no máximo 20%. Mais que isso, duvido. Mas você já fez alguma observação para saber isso? Não. Você tem os dados do mês? Não. Isso aqui é baseado no meu conhecimento a priori. Da minha cultura sobre o experimento, do meu gut feeling. Pô, mas eu achei que era exatas. É. Bom, mesmo nas exatas, você tem como matematizar o seu conhecimento sobre o problema. Então, a pessoa pode dizer que, doutor, mais que 20% não é de jeito nenhum. Tem certeza? Não, certeza absoluta não. Então faz o seguinte, eu acho que entre 0 e 1 é uma coisa assim, doutor. Vai caindo. Tá, tem sempre, vamos fazer assim para não dizer que nego não pode faltar. Nego pode faltar. A probabilidade não vai ser 0, não vai ser 1, a probabilidade P é de faltar. Então 1 é que ele vai faltar certamente. E zero é que ele não vai faltar de jeito nenhum. A maioria das pessoas não falta, mas tá bom, vai, vamos deixar a possibilidade do cara... Imagina um doidão que marca consulta e sempre cancela. Marca, cancela, marca, cancela, marca, cancela. É razoável pensar que ele existe? Não. Mas o seu modelo... Então vamos dar uma probabilidade quase zero para esse cara. Então ele tá aqui, quase zero. Faz sentido o que eu tô falando? Mas tá lá, tem essa possibilidade. Mas a maioria esmagadora, doutor, eles vêm sim. Então, a maioria esmagadora, a probabilidade deles faltarem é zero. Então, é isso que eu acho do experimento antes de começar. Eu acho, quando você não sabe nada, é melhor ir por esse aqui. É mais garantido. Você atribui a mesma probabilidade, é uma densidade uniforme e contínua ao longo de todos os valores possíveis de probabilidade de faltar. Tudo bem? Porque você não sabe. Isso aqui é conhecido como a priori não informativa. Porque
ela não te diz nada. Ela diz assim, antes de você fazer o experimento, não faça a mínima ideia do que vai acontecer. Pode acontecer de tudo igualmente. Fala, dúvida. Eu tô com uma dúvida. Você fala de probabilidade, mas a linha do X tem de 0 a 1. Aqui é P e aqui é F de P. Aqui é a densidade de probabilidade da nossa probabilidade. É, talvez tenha sido um exemplo ruim nesse aspecto, porque nós estamos falando de uma probabilidade de uma probabilidade. Mas vamos começar difícil logo. Que é pra já... Não, mas aqui você está falando de probabilidade, para mim era perigoso. Não, isso aqui é a função de probabilidade da probabilidade. Eu estou dizendo que uma pessoinha, eu não sei, antes de fazer o experimento, eu não sei qual é a probabilidade de alguém cancelar. Então eu vou dizer que pode ser qualquer coisa, desde 0 até 1. E mais ainda, vou dizer que é igualmente qualquer coisa. O negócio mais razoável seria fazer uma coisa assim, ó. A maioria das pessoas tem uma probabilidade de 20% de não ir na consulta médica. Ai, meu Deus. Acho que eu vou parar isso.